Sejam muito bem-vindos ao Nutrollo de Live Especial. Vamos falar sobre perfil de antidepressivos, qual é o papel do nutrólogo para falar sobre antidepressivos no consultório de nutrologia. Então, para isso, queria convidar para entrar aqui o doutor Ivan Lucas, nosso membro do Nutrolo de Fellowship. Pode entrar, doutor Ivan, aqui ao meu lado, seja muito bem-vindo. Doutor Ivan, que não perde uma oportunidade de crescimento, né? Então, ó, nota aluno nota mil, né? Participou das aulas do Fellowship Presencial, está gravando a aula aqui, sempre mandando muita dúvida, muito caso clínico. Ivan, uma honra receber você aqui, seja muito bem-vindo. Guilherme, primeiramente, muito obrigado por ter me convidado. Assim, é uma honra estar aqui podendo falar. É, fico muito feliz mesmo de poder vir trazer e colaborar com, com vocês. Então, ó, o Ivan, é, conheci o Ivan, acho que já posso dizer isso há muito tempo atrás, né, num congresso de. Agora eu não lembro se foi o Congresso Mundial, o Congresso Pan-Americano de Medicina Esportiva aqui no Rio de Janeiro. De lá para cá, o Ivan foi participando da live, foi participando dos cursos, sempre com muita é, dúvida boa, né? com dúvida de quem está vivendo. E aí ele falou assim: Guilherme, eu queria falar sobre um assunto que eu tenho vivido no consultório. né Então, quando a gente vive de atender paciente com obesidade, o paciente não tem obesidade só de forma isolada, né? o paciente tem outros problemas. E muitas vezes se confunde ali o tratamento da obesidade com depressão, ansiedade, quando que a gente tem que encaminhar, quando que a gente tem que tratar. E é um raciocínio de todo clínico, né? Isso serve para depressão, ansiedade, serve para hipertensão, serve para diabetes. A gente precisa entender bem de clínica médica para cuidar dos nossos pacientes. Então, o Ivan vai falar um pouco disso, um pouco do que ele tem vivido no consultório. Acho que é uma aula muito prática, uma aula voltada muito para o dia a dia, direto ao ponto. Que complementa bem a aula da semana passada que a gente recebeu aqui, o doutor Alfredo Maluf, o chefe da psiquiatria do Asta. Então, Ivan, o palco é tudo teu, vai, todo mundo aí pode ir mandando suas perguntas. No final, sobrando tempo, a gente aperta o Ivan aqui. E queria agradecer muito, o Ivan está representando bem o que o Fellowship, que é o nosso conteúdo de pós-graduação com a proximidade de mentoria. Então, Ivan, seja muito bem-vindo. O palco é todo seu. O que me motivou a. Fazer essa aula foi porque no consultório eu estava recebendo os pacientes que são obesos e com, e com a comorbidade muito prevalente, que é a ansiedade e a depressão. Então, alguns deles já vinham tomando algum antidepressivo, pediam para começar o início de algum antidepressivo, ou eu enxergava uma oportunidade e eu pensava: será que cabe um antidepressivo aqui nesse paciente? E alguns eu encaminhava para o psiquiatra e eu percebia que alguns deles perdiam um segmento. Então eu pensei: bom, se não for algo que seja exclusivo do psiquiatra, eu vou estudar para poder eu mesmo tentar começar aqui no consultório para não perder esse segmento e a partir do momento que eu perceber que esse paciente realmente precisa de um acompanhamento do, do especialista eu pudesse encaminhar sem que ele perdesse o segmento porque eu não pude começar ali por falta de conhecimento ou porque eu me assustei quando eu vi algum antidepressivo na receita dele que ele já veio de casa. Vamos lá, então vamos passar só os nomes primeiro, né? Primeiros inibidores seletivos da recaptação de serotonina: citalopram, escitalopram, fluoxetina, sertralina, fluvoxamina e paroxetina. Os antidepressivos atípicos, bupropiona, bastante conhecido no meio da antrologia, mirtazapina e agomelatina. Os inibidores de serotonina e noradrenalina, também chamados de duais, que é a duloxetina, a venlafaxina e a desvenlafaxina, E os moduladores de serotonina, que é a trazodona, vilazodona e vortioxetina. Aqui só para a gente poder já ir conhecendo os nomes, vai, a gente vai passar um a um deles até o final da aula. Bom. Para falar de antidepressivo, a gente precisa falar também de efeito colateral, porque esses medicamentos, eles, apesar de serem seguros, em sua maioria, eles também apresentam muitos efeitos colaterais diversos que podem se confundir até mesmo com os sintomas que trouxeram o paciente, que fizeram ele precisar usar um antidepressivo. Então, insônia, agitação, disfunção sexual, náusea, diarreia, sonolência, ganho de peso, tontura, sudorese, hipertensão, tremor, sedação diurna, e alargamento do intervalo QT. Então, assim, esses, esses sintomas, são, a maioria deles são bastante genéricos e podem se confundir com os sintomas da ansiedade, com os sintomas da depressão que esse paciente veio. Então, a gente já tem que saber deles, assim. Bom, alguns mais específicos, um pouco, é a hiponatremia, que pode acontecer no paciente que está usando antidepressivo. Então, se você detecta isso, você percebe que o seu paciente tem uso de antidepressivo, você vê isso no exame, é sempre importante pensar Alguns sintomas extrapiramidais, como a catesia, distonia, Parkinsonismo, ok? É, síndrome serotoninérgica, na, uma, na associação de alguns antidepressivos ou interações medicamentosas, isso pode acabar precipitando. Então, o paciente ele vai ter os efeitos totalmente contrários daquele que ele teria, né? Vai ter tudo voltado para aceleração, né? Um paciente vai ficar mais taque, né? Digamos assim, ficar mais acelerado, sudoreio, tremor, tá? Pode ter alteração da pressão arterial, frequência cardíaca. E aí existem alguns relatos de sangramentos no, com uso concomitante do é, antidepressivo. Só que esses estudos foram todos estudos de coorte, estudos de segmento, estudos retrospectivos, em que eles olhavam pacientes. Que muitas das vezes já possuíam algum risco de sangramento, que quando eles usavam antidepressivo, esse risco de sangramento pareceu aumentar. Mas é uma, considerado um baixo nível de evidência, mas se você tem um paciente internado, ele já tem um alto risco de sangramento, não vale a pena correr esse risco né, de você fazer antidepressivo e aumentar ainda mais isso. E também fratura as ósseas, mas entra no mesmo, é, na mesma questão, na mesma polêmica do, do sangramento e da coagulopatia. Bom, em idosos, o que a gente precisa ficar atento então que é mais prevalente? parkinsonismo, acadecia, anorexia, bradicardia sinusal e, mais uma vez, a hiponatremia. Então, a hiponatremia desse daqui com certeza vai ser o mais prevalente, e então é bom a gente ficar atento com isso. Então, agora falando sobre os inibidores seletivos da recaptação de serotonina, os mais famosos, os mais antigos dentre esses aqui que a gente vai falar. Começando pelo citalopram, estalopram, fluoxetina, fluvoxamina, paroxetina e sertralina. Vamos lá. O que, que é legal aqui para a gente olhar na fisiopatologia, na, na farmacologia da droga? Bom, aqui o que, que a gente tem? A gente tem um, uma. Aqui seria o caminho natural, né? A partir do triptofano, que ele faz até se tornar serotonina, é secretado e, por meio do, da recaptação, inibe uma nova formação de serotonina, né, um feedback negativo. Então, os inibidores seletivos, eles nada mais fazem do que bloquear. Esse, essa recaptação faz, impedindo o feedback negativo de serotonina. Então, o neurônio pré-sináptico ele deixa de é, recaptar serotonina, então ele deixa de perceber que existe serotonina ali na fenda e continua produzindo. No início, a gente observa aqui, um, no caso, um cenário em que existe pouca serotonina circulante, depois começa a ser usado o antidepressivo e ocorre a a ocupação desse receptor é, pré sinático logo em seguida com o receptor ocupado, com, vai, acaba sendo continuado o uso da, continuada a secreção da serotonina e com isso a gente aumenta a, a quantidade na fenda, né? Isso vai acontecer por, em diversos outros antidepressivos, não só os da recaptação de serotonina, mas é um mecanismo bem prevalente. Então como é que é a meia vida dessa, dessas drogas e por que, que eu estou falando disso? A fluvoxamina a gente vê que é de 15 horas, então é uma meia vida relativamente curta, né? Acaba ali um pouco mais de um dia, você já não tem quase, você já vai reduzindo a droga. A paroxetina de 24 horas, a sertralina já é um pouco maior, citalopram, a fluvoxetina são maiores. E onde que isso se encaixa na nossa prática clínica? O paciente que está usando a fluvoxamina, se ele, ou a paroxetina, que são meias vidas mais curtas, se eles deixam de usar durante um dia eles podem ter uma síndrome de retirada mais importante em comparação com a fluoxetina, por exemplo, que ela tem de 4 a 6 dias de meia-vida. Então, esse paciente que esquece de tomar, ele não vai ter prejuízo de uma síndrome de retirada nesse momento, porque ela vai reduzindo aos poucos na circulação, então é muito bom para pacientes esquecidos, a fluoxetina, né? Enquanto a flu fluoxetina e a paroxetina você vai ter que ter mais atenção justamente porque a meia-vida é mais curta. Bom, a fluvoxamina então você inicia com 25 mg, podendo chegar até 300 mg, que é uma dose mais off label. Já on label a gente tem aí de 50 a 200 mg. Ela tem algum efeito sedativo, tá? Então você pode fazer ela começando para dormir e depois fazer de 12 em 12. Só que hoje em dia a gente tem a de liberação prolongada, então você não precisa ficar fazendo de 12 em 12, é mais tranquilo, mais confortável, posologicamente, ainda mais sendo um antidepressivo, que é um remédio que geralmente usa por longos períodos de tempo fazer uma vez só ao dia. Tá? E como ela tem uma meia-vida curta também, até voltando aqui no slide, a gente vê que a titulação ela pode ser feita diariamente, né, ou a cada 15 dias, porque essa meia-vida curta facilita esse processo. O citalopran, um dos antidepressivos mais, é, bem, mais bem conceituados, o citalopran e o escitalopram estal... eles têm um papel antidepressivo e ansiolítico bem potente, é, o que, que ele tem aqui? Que a gente começa inicialmente com 10 mg, assim. Ele, o comprimido é de 20 a 40, né? Então você pode começar com, você pode começar com 20, mas em indivíduos sensíveis é bom que você comece com uma metade da dose, com a subdose devendo ser progredida depois para 20 mg o quanto antes. Porque esse paciente, ele não vai ter necessariamente o efeito benéfico do medicamento com a dose de 10. É uma dose para adaptação para evitar a colateral é, então, você deve titular semanal ou mensalmente e pode acontecer o alargamento do intervalo QT. Então, esse paciente ele merece um eletro de controle, né? ele merece um eletrocardiograma periódico. Pode causar um discreto ganho de peso, nada muito dramático, mas pode acontecer. E evitarem pacientes, então, que têm já uma síndrome do QT longo, já são bradicárdicos, que tenham hipocalemia ou hipomagnesemia. Que tiveram um infarto recente e que apresenta uma insuficiência cardíaca descompensada. E, ou, e que usam outras drogas que também aumentam o intervalo QT. Né? E até 20mg que a gente pode usar em pacientes com insuficiência hepática, paciente maior que 60 anos e paciente que tem a variante do citocromo, citocromo P2C19, que é também o citocromo P450. A gente vai ouvir esse nome repetidas vezes ao longo é, daqui da aula porque o, os antidepressivos eles apresentam metabolização hepática e alguns deles ocupam esse citocromo e outros inibem esse citocromo então a disponibilidade de, dessa família para poder metabolizar a droga vai influenciar no tempo que ela vai ficar circulante vai vai influenciar na velocidade com que ela é consumida e com isso a gente pode acabar intoxicando o paciente com a droga então em, nesse perfil de paciente com insuficiência hepática maior que 60 anos e variante do citocromo P450 a gente evita mas pode fazer uma dose reduzida. O estalopran que é um isômero do citalopran ele, é, a gente, ele vai de 10 a 20 miligramas, a gente começa com a dose de 5 podendo chegar até 30 você pode titular também semanal ou mensalmente e ficar atento com o alargamento intervalo QT também apresenta um discreto ganho de peso. O estalopram apresenta menos colaterais, ele é mais bem tolerado que o do que o citalopram. então podendo é bom dar a oportunidade. A floxetina, né, famosa também é, no meio da antrologia, porque ela apresenta uma perda de peso inicial, mas que não é uma perda de peso sustentada no, no longo prazo. Ela vai de 20 a 60 miligramas, né? E ela tem um perfil excitatório. É uma droga que ela acelera o paciente. A serotonina. Por via de regra, ela é um neurotransmissor excitatório. Né? Não é só o neurotransmissor do bem-estar. Ela é um neurotransmissor que acelera a pessoa. Então, a fluoxetina faz com que esse paciente fique mais acelerado. Então, ela é interessante usar em pacientes que tenham uma depressão mais com é, uma certa anedonia. Né? Pacientes já mais acelerados não se beneficiam tanto assim da fluoxetina, podem até ficar mais acelerados ainda. Então, a gente começa com uma dose baixa. Pode esticar até 80 miligramas, mais um label de 20 a 60 a gente titula mensalmente, até porque ela é uma droga com uma meia-vida muito longa. Então, até para a gente poder ver como é que está sendo a adaptação desse paciente, é importante que a gente dê um espaçamento maior. E ela também apresenta uma cápsula de liberação prolongada de 90 miligramas de uso semanal. Só que a gente só pode fazer essa posologia se o paciente já estiver estabilizado com 20 miligramas todo dia. A paroxetina também, bastante conhecida, não tanto, talvez não tão bem quista pelos nutrólogos, porque ela justamente causa o ganho de peso, né? Mas, em pacientes subnutridos, também pode ser uma alternativa interessante. Ela tem um efeito antidepressivo e ansiolítico bastante potente. Mais o que ela tem de potente, ela também tem de ganho de peso. Então, é, idosos e pacientes sensíveis, a gente começa com 10mg, metade da dose, que é uma subdose. Então, idealmente, titular isso para cima o quanto antes, semanal ou mensalmente, tem uma cápsula de liberação prolongada de 20 a 75 miligramas que se, se, é, tem mais conforto na posologia e ela cursa com esse aumento da fome bastante pronunciado e como ela tem uma meia-vida relativamente curta, também pode causar síndrome de retirada a sertralina, por outro lado é uma droga muito bem tolerada, talvez um dos antidepressivos mais bem tolerados a sertralina, o citalopram o citalopram, né é, começa, a dose mínima dela efetiva é de 50mg, mas a gente pode começar com a subdose, né? Ela pode chegar de 200 até 300 miligramas, titula ela semanal ou mensalmente, e é o único dos inibidores seletivos da recapitação de serotonina que é melhor absorvida com o alimento. Tá? Os outros são melhor, mais bem absorvidos em jejum e é muito bem tolerado, então acaba sendo a primeira alternativa em muitos pacientes. Principalmente aqueles que têm algum problema com ganho de peso, que ela apresenta um ganho de peso menor do que o citaloprânio e o citaloprânio. Ah, Então aqui um resumo para a gente poder guiar a nossa escolha aqui de acordo com os colaterais, com os colaterais que a gente quer evitar. Né? Então aqui a sertralina a gente vê que pode ter diarreia como um dos principais colaterais, tá? junto com essa estabilidade, que também é presente na fluoxetina E já a fluxetina tem ali essa discreta perda de peso inicial. A paroxetina e a fluvoxamina apresentam náuseas e uma sedação, tá? E a paroxetina, que sozinha, a gente vê que tem a disfunção sexual, o ganho de peso e efeitos anticolinérgicos. Então, assim, a paroxetina é a que tem mais colateral de todos eles, né? Apesar dela ter um efeito bastante potente. Então, muito cuidado na hora de quem é que a gente vai passar. Os inibidores da recaptação serotonina e noradrenalina, ou duais, que agem nesses dois neurotransmissores ou melhor, age no no receptor pré-sináptico desses neurotransmissores, inibindo a sua recaptação e fazendo aquele mesmo sistema que é aquela mesma farmacologia que a gente viu no, no início com os inibidores seletivos. Uh, a eficácia deles varia conforme a dose, por exemplo, a o que que isso quer dizer, né? A velanfaxina ela age como um inibidor seletivo da recapitação serotonina em doses baixas. Mas quando a gente começa a aumentar essa dose, a gente vê que ela também começa a inibir a nora. E a nora também pode causar hipertensão, aumenta a frequência cardíaca. Então, se a gente precisa acelerar mais esse paciente, né, um paciente está muito anedônico, ele pode acabar se beneficiando disso. Ou alguns pacientes que têm, por exemplo. É... É... Ih, fugiu aqui. TDAH, né? Que são pacientes que já têm um lobo frontal mais. menos estimulado, a gente pode escolher um antidepressivo como um inibidor da, um dual para a gente poder fazer uma acelerar esse paciente, acelerar o globo, o córtex pré-frontal do paciente, para ele poder ficar mais estimulado, né? E com isso conseguir prestar mais atenção, manter o foco com mais facilidade. E quando a gente fala de depressão unipolar, eles podem ser mais eficazes do que os inibidores seletivos, justamente porque eles têm esse outro mecanismo de ação. Aqui, mais uma vez, passando a mecanização, eles fazendo a. inibindo a recaptação ali do, da serotonina e aqui inibindo a recaptação da noradrenalina. Aqui, um, uma imagem de resumo, né? Mais uma vez. E aqui a, tam, aqui a gente vê que apresenta. é um mecanismo comum aos inibidores seletivos e. Aos inibidores duais. E aqui a gente vê só os inibidores duais, né? E os tricíclicos também, mas aqui a gente não vai falar de tricíclico. É... E a meia-vida, como é que é? Né? A velanfaxina a gente vê que ela tem uma meia-vida de até 10 horas, mais ou menos, né, Aproximadamente, que é já a forma de liberação prolongada dela, enquanto a desde a velonfaxina ali de 11 horas e a duloxetina de 12 horas. Então, o que, que isso quer dizer? Eles são drogas com meias vidas curtas. E se tem meia-vida curta também, tem mais síndrome de retirada. Então o um paciente que vai ter que ser mais disciplinado na hora de tomar, é bom não ficar esquecendo que ele pode vir a se sentir mal. A venlafaxina então. A gente começa com 37,5, né? Pode fazer de 12 em 12 horas, chegando até 3, 375. E se a dose se a dose chegar à dose máxima, pode fracionar em até três tomadas. Só que hoje em dia a maior, a maior parte das venlafaxina que a gente vê no mercado já são de liberação prolongada. Então, é, e como ela tem uma meia-vida curta, ela permite uma titulação mais rápida. A gente observa aqui que de início, ó, ela você pode até fazer a cada quatro dias, que é um, uma progressão bem rápida da dose. E a um, liberação prolongada ela já tem um teto de miligramagem menor, mas em compensação, ela fica mais tempo circulando. É, e é comum a ocorrência de síndrome de retirada e muito utilizada para tratar dor crônica, dor neuropática. Então, assim para quem é clínico para quem não necessariamente vai estar dentro de um hospital psiquiátrico você talvez não vá ver surtos psiquiátricos para poder usar a titulação de urgência mas você pode querer usar a titulação de urgência no quadro de um paciente que está sentindo dor crônica e você quer tentar subir o mais rápido possível essa dose a desvenlafaxina um isômero da venlafaxina e com menos colaterais mais bem tolerada né pode, pode começar com 25 miligramas, até de 12 em 12 horas, ou pode começar de 25 uma vez depois progredir. Né? E em pacientes é, com doença renal crônica ou com uma insuficiência hepática, a gente tem um teto terapêutico de 50 e 100 miligramas, respectivamente, e também apresenta, é, e a apresentação dela já é de liberação prolongada. É, a gente pode titular semanal ou mensalmente 50 miligramas por dia, e, mais uma vez, também o comum ocorrência de síndrome retirada, mas menos comum do que a tá A desvenoflaxina nos pacientes apresenta uma tolerabilidade maior. E ela tem registrado aí uma perda de peso de até 1 um kg. Tá? Então, assim, também é algo discreto em estudos de curto prazo. Tá? E apresenta menor disfunção sexual. Então, é bom a gente pensar nessa droga quando a gente estiver falando de um paciente jovem com vida sexual ativa, um paciente que não seja se é jovem, mas que tenha vida sexual ativa. Não queremos discriminar ninguém aqui. É... E paciente com dor crônica e dor neuropática. Né? Então mantém. Na... E isso a gente observa em todos os duais, em todos aqueles que são inibidores de recaptação de serotonina e noradrenalina. E por último, mas não menos importante, é a doloxetina que varia aí de 60 a 120 miligramas a gente pode começa com 30 e progride já em uma semana para 60, tá? Com bastante segurança. Porque o de 30 vai fazer pouco efeito, mas também vai evitar efeitos colaterais. A gente titula mensalmente, idealmente, então aqui na primeira a gente começa a gente consegue subir essa dose em uma semana, mas logo em seguida a gente já tem que fazer mensalmente, tá? E importante evitar em pacientes que tenham doença renal crônica, insuficiência hepática, Paciente que apresenta um abuso de álcool e paciente que apresenta glaucoma de ângulo fechado. Assim como a venlafaxina, assim como a desvenlafaxina, por estimular a noradrenalina, pode acontecer aumento de pressão arterial, aumento de frequência cardíaca. E ela, ela de todos, é a que apresenta maior incidência de disfunção sexual. Então, um paciente que tem a vida sexual ativa, é bom evitar essa droga, ok? E. Por outro lado, ela é muito boa para dor crônica, dor neuropática. Então, paciente institucionalizado, ou paciente acamado, paciente com um câncer ou com alguma outra dor crônica, é uma droga a se pensar. Contudo, a gente vai falar nela aqui que ela é uma ela é uma, ela é uma droga que ela apresenta muitos muitas interações medicamentosas. É uma das drogas que mais apresenta interação medicamentosas. Então, apesar dela ser muito boa para dor crônica, a gente pensar às vezes em usar nesse tipo de paciente, é bom, pensar, é bom lembrar que esse paciente ele pode ser um paciente já polimedicado. Já pode ser um paciente que já usa muitas drogas é, ao mesmo tempo para tratar diversas comorbidades. Então, tomar cuidado, porque ela, a duloxetina ela apresenta bastante interação. A gente vai falar disso um pouco mais para frente. Né? Então, aqui um breve resumo do, do que a gente viu até agora. Partindo para a próxima classe. Os antidepressivos atípicos, né? mais modernos, começando pela agomelatina. Né? A agomelatina é um antidepressivo bastante recente e muito inovador. Por quê? Ele é semelhante à melatonina. Então, como assim? Ele é um agonista do receptor de melatonina, então ele ajuda a restaurar o círculo circadiano da pessoa. Então, indivíduos que têm insônia, que têm alguma dificuldade de dormir, que tem o círculo circadiano todo é, trocado, todo invertido. Já ele vai ter benefício também da melatonina, da melatonina, da agomelatina e talvez da melatonina também. Mas. O, e como é que ele faz também? Ele faz um antagonismo do receptor 5HT2C, que é um receptor serotoninérgico. tá? E com isso ele aumenta a liberação de dopa e nora. E esse receptor, ele fica localizado no neurônio pós-sinático. Então, por isso que ela não é um inibidor da recaptação. Ele é um. Neurotransmissor localizado no neurônio pós-sináptico, então ele não é de recaptação, é pós-sináptico, e consegue estimular o aumento da secreção de nora e dopa, e ao mesmo tempo que consegue também estimular o receptor da melatonina. Então é um mecanismo muito interessante e bastante até não intuitivo, né? Uma droga que faz você melhorar o sono também estimula noradrenalina e dopa. E a água a melatina vai de 25 a 50 miligramas, preferível na hora de dormir, já que apresenta esse efeito sedativo. É, é bom, não tão sedativo, mas de regulação do ciclo circadiano. A gente titula ela mensalmente e não provoca ganho de peso, o que é excelente, tá bom? E tornando ela uma droga bastante democrática. Não pelo preço, mas pela tolerabilidade dela, porque ela é uma droga um pouco mais cara. Não provoca ganho de peso não altera a libido e não altera o trato gastrointestinal. Por isso, por que, que eu tô, por que, que eu salientei esses três fatores aqui? Porque como é, tem sido difundido, né, por aí, o intestino ele é um dos maiores produtores de serotonina no corpo. Então, a serotonina ela age no intestino, ela tem um efeito é, no trato gastrointestinal, na motilidade intestinal. Então, é muito comum, até como a gente já viu agora há pouco que os antidepressivos que agem na serotonina, eles apresentam algum efeito de náusea, de diarreia, podendo ter até, enfim, vômito em alguns casos mais, mais reservados. E a água por ela ser derivada da melatonina e por ela agir de outra forma e não estimular a serotonina, ela estimula a dopamina e a nora, Deixa eu, vou até voltar aqui para a gente poder ver isso de novo, Ó, dopamina e norepinefrina, não é serotonina, ela não tem efeito no trato gastrointestinal. Então, acaba sendo excelente, tornando ela muito, muito bem tolerada. Agora, nem tudo são flores. Ela pode ser hepatotóxica. Então, evitar em paciente com doença hepática ativa, alguma hepatite, né, e dosar as transaminases desse paciente com alguma periodicidade. Então, você, nutrólogo, recebe um paciente usando agomelatina no seu consultório, pede TJ, TGP, né? Vai ser bom. E você vai ter uma boa indicação para isso. E influenciada, e ela é altamente influenciada por inibidores do citocromo P450. O que, é que isso significa? Se você está usando uma droga, essa droga inibe o citocromo P450, que metaboliza muitos antidepressivos, dentre eles a agomelatina, o que, é que acontece? A concentração da agomelatina aumenta. Então, a gente foi visto que a fluvoxamina, pacientes que usavam a fluvoxamina e associaram a agomelatina tiveram um aumento de 60 vezes da concentração de agomelatina. Então, é muito importante ficar de olho nas interações medicamentosas. Hoje em dia, existem sites que sintetizam isso para a gente, então facilita bastante na hora de pesquisar. Tá? A bupropiana, também bastante conhecida. Ela é, é, é uma droga relacionada à anfetamina, então ela também per, apresenta um perfil mais excitatório, tá? e ela inibe a recaptação pré-sináptica de dopamina e norepinefrina. Então aqui é pré-sinático. Só que ela não é um dual como os inibidores seletivos da reca, dos inibidores de recaptação de nora e serotonina. Ela é de dopa e nora, né? e com efeito maior em cima da dopamina. Ah, isso faz com que a gente tenha uma liberdade um pouco maior de associação, porque a gente não vai querer usar dois antidepressivos que agem no mesmo receptor juntos. Só que se o paciente usa venlafaxina ou desvenlafaxina ou duloxetina, vamos deixar a duloxetina quieta um pouquinho. A venlafaxina ou a desvenlafaxina e a gente vê a oportunidade ali de associar uma bupropiona, isso torna ela mais tolerável. Não é uma contraindicação absoluta você associar a bupropiona a uma dessas duas drogas, justamente porque ela tem um efeito na dopamina maior do que na nora, enquanto os outros, é, desde velanfaxina e velanfaxina, tem um efeito maior, inclusive, na serotonina do que na nora. Então a gente está meio que poupando a noradrenalina ali. Mas são pacientes, seria um, um caso hipotético de um paciente que está usando drogas que estimulam noradrenalina, que estimulam dopamina, que estimulam serotonina, e todas são drogas, que todas são é, neurotransmissores excitatórios, né, por via de regra. Então, tem que ficar atento com a pressão arterial, tem que ficar atento com a frequência cardíaca, OK? Aqui a gente tem então mais uma vez o mecanismo de ação da recaptação da serotonina e na... da serotonina, não, da dopamina e da noradrenalina, OK? E mais uma figura ilustrando aqui o bloqueando o recept... a, bu... a bupropiona que Bloqueando o receptor da noradrenalina e bloqueando aqui o receptor da dopamina e aumentando a concentração da fenda sináptica desses, desses neurotransmissores. Ela vai de 150 a 300mg, apresenta formulação de liberação imediata, liberação sustentada e liberação prolongada. Hoje em dia, né, a liberação prolongada é mais recente, mas é aquela que é mais utilizada. Ah, e a gente deve reduzir metade da dose em pacientes com doença renal crônica ou insuficiência hepática. Justamente porque acaba mantendo esse turnover da. Quer dizer, o turnover da droga fica reduzido, né? Ela fica mais tempo no, na circulação, em concentrações mais altas. E quais são as contraindicações da bupropiona? Né? Como a bupropiona tem um papel excitatório importante, a gente tem que se atentar a isso. Ela é capaz de reduzir o limiar convulsivo. E isso foi observado num público muito específico, que é os pacientes que tem, apresentam bulimia nervosa. Anorexia nervosa também. Então eles podem apresentar convulsões. Usos recentes de inibidores da mono, do uso... uso recente de imaus, né? Retirada abrupta de álcool então pacientes que estão em abstinência. E uso concomitante de benzodiazepínicos e cuidado com outros medicamentos que inibem o citocromo P450, como a gente já falou antes, repetindo aqui agora. Eles aumentam a concentração sérica de bupropiona e reduzem ainda mais o limiar convulsivo. Então a gente não está falando aqui que a bupropiona necessariamente ela vai lá inibir tão, tanto assim o citocromo P450. O que acontece é que a bupropiona, ela aumenta muito a concentração dela se esse citocromo já estiver inibido. Então, é importante você ver antes de iniciar a bupropiona em alguém se ele está usando alguma droga que Causa essa inibição. Tá? Então, aqui, ela, o que, que tem de interessante nela? Uma perda de peso, import, mais importante, né? tanto que ela é bastante usada no, no meio da antrologia, inclusive foi associada à naltrexona, para poder manter essa perda de peso no longo prazo. É, ela melhora a, o desejo sexual e melhora, a, enfim, a libido do paciente que teve ela reduzida pelo uso de outro antidepressivo. Então, o paciente que está usando, por exemplo, um citalopram, um estalopran, ele re percebeu redução da libido, ou está usando a fluoxetina e percebeu redução da libido, você associando a bupropiona, pode ser que volte a ter essa libido. Então, ela é um medicamento também bastante interessante nesse sentido. E, claro, vai pode aumentar também a, a libido né, naturalmente, mas, assim, é mais pronunciado quando você vê ela em associação corrigindo o colateral de algum outro. É, ela é levemente estimulante, tá? Então você vê um paciente mais catatônico, mais anedônico, mais prostrado, com uma depressão mais embotada, ela vai ser mais interessante. E ela pode aumentar a pressão arterial. Então, principalmente se você estiver usando ela para cessação do tabagismo, que é uma das indicações dela, ok? É, se o paciente estiver junto usando um adesivo de nicotina, então essa a somação, né, a soma dessas duas desses substâncias, a nicotina e a bupropiona, pode aumentar ainda mais a pressão arterial do paciente. Bom, a mirtazapina, então, ela já é um antagonista dos receptores adrenérgicos pré-sináticos e também. Dos, dos receptores serotoninérgicos pós-sinápticos. Então, ela age no pré e no pós, só que ela, ela age na adrenalina e na serotonina, mas ela não é o inibidor da recaptação de serotonina e nora, porque ela não age na recaptação da serotonina, ela age no neurônio pós-sináptico de serotonina. Tá? E o bloqueio dos receptores adrenérgicos aumentam a liberação de norepinefrina e serotonina, e o bloqueio do receptor serotoninérgico, que já é pós-sináptico, o adrenérgico é pré-sináptico, e o serotoninérgico pós-sináptico, vai causar a intensificação da neurotransmissão medida pelos receptores serotoninérgicos. Então, ela é um outro mecanismo de aumento né, de neurotransmissor, e ela apresenta uma alta afinidade por receptores histamínicos. Né? Por que, que eu estou salientando que esse mecanismo de ação é diferente? dos outros, porque você pode associar. Inclusive, uma associação muito comum, muito famosa, é a venlafaxina ou desvenlafaxina com a mirtazapina. Tá? É uma associação bastante comum de ser feita, uma potencialização, né? e que não tem nenhuma contraindicação. E como ela apresenta uma alta afinidade por receptores estamínicos, esse paciente tem um efeito sedativo. Então ela tem uma indução do sono, mas ela também apresenta uma indução do apetite muito importante. Então, o um paciente idoso, que dorme mal, que precisa comer, porque ele tem perda do apetite, redução do apetite, é uma ótima droga. Então você pode estar ali tratando a, a, a depressão com uma venlafaxina, com uma desvenlafaxina e você vê que ele está usando junto uma mirtazapina. É por isso, que você tem uma droga mais citatória. Uma outra que é mais sedativa, você consegue equilibrar esse paciente, aumentar a ingesta alimentar dele, no caso do paciente que precisa. Aqui o mecanismo de ação dela, a gente vê a mirtazapina aqui inibindo o receptor alfa-2, né? Enquanto isso, aqui outros que a gente já falou hoje inibindo outros receptores, né? E. Passando. A mitazapina vai de 15 a 60 miligramas, preferencialmente na hora de dormir, justamente quando tem esse efeito sedativo pode ser titulado a cada duas semanas ou mensalmente. E também em pacientes com doença renal crônica ou insuficiência hepática, é importante a gente segurar a mão nessa dose, restringe na metade da dose. Tem um efeito sedativo mais potente nas doses menores que 15 miligramas. Né? Por quê? Ela vai ter esse efeito nos receptores histamínicos, na dose, durante o tempo todo, ela vai estar apresentando esse efeito, só que quando você começa a aumentar demais a dose, ela começa a fazer mais efeito nos receptores é, serotoninérgicos e noradrenérgicos. Então, com isso, a serotonina e a noradrenalina, como eu disse antes, que são receptores excitatórios, eles superam o efeito sedativo estaminérgico, né, que seria, que é da, da, mitaz, da mitazapina, então você acaba é, vencendo né, o efeito sedativo dela induzido pela estimulação do receptor de histamina, que é o mesmo receptor, que é a mesma classe, né, existem vários sub, é, subtipos de receptor dentro do, dos receptores de histamina, mas são aqueles dos antialérgicos né, que causam sono disponível como comprimido oral de rápida dissolução. Por que eu coloquei isso aqui? Porque, como eu disse, muitos idosos costumam usar essa droga. Então, um paciente que é idoso, que não consegue engolir, não tem uma boa deglutição, ele se beneficia é, de um comprimido que possa dissolver na boca e apresenta pouca ou nenhuma disfunção sexual. Então, se você quer botar um paciente mais jovem, magro que, ou um paciente que tem a vida sexual ativa, vai se beneficiar dessa droga. Droga é bom também e por último os moduladores de serotonina os moduladores de serotonina também recentes funcionam como antagonistas e agonistas de receptores serotoninérgicos pós sinápticos então aqui a gente não está falando de recaptação de serotonina a gente está falando de estímulo direto ao é, receptor de serotonina depois do neurônio na outra é, sinapse e eles inibem a a recaptação de serotonina Pós-sináptica em diferentes níveis, né? No caso, seria a captação de serotonina em diferentes níveis. Como assim? A gente vai ver isso já já. Trazodona, Vilazodona e Vortioxetina são os representantes aqui, todos comercializados no Brasil. É, a Trazodona pertence ao grupo dos triazolopiridínicos, não sei se falei isso certo, e age sobre receptores serotoninérgicos. E inibe fracamente a recapitação. Aqui é pré-sináptico, né? Então, o, o foco aqui é pós-sináptico. E passando rápido aqui, porque eu quero mostrar para vocês isso. Ó. Pode causar, estimulando os alfradenérgicos, hipotensão, ortostática e priapismo E bloqueio estamínico H1. Assim como a mirtazapina, que também tem bloqueio estamínico. Então, os dois têm efeito sedativo. Tá? E... Ela é um antagonista serotoninérgico em baixa dose e um agonista em alta dose. Então o que, que acontece? Né? A gente vê esse paciente quando você começa a subir muito a dose, ele perdendo o efeito sedativo. Então aqui a gente vê ela estimulando dois receptores ó, e com isso reduzindo o efeito, reduzindo o efeito da disfunção sexual, da insônia e da ansiedade. Né? Ela pode ser usada para ansiedade, assim como também para depressão. E aqui apresenta um pequeno efeito no, no, na recaptação de serotonina, mas muito discreto. Ela é mais de estimular os pós-sinápticos. A trosodona, então, ela apresenta uma sedação potente e não causa disfunção sexual. E menos frequentemente pode causar priapismo, arritmias e é neutro em relação ao peso, pelo menos nas primeiras 12 semanas, que é o que a gente tem aí de evidência. Então, se você tem um paciente que tem vida sexual ativa, que ele tem preocupação com o peso, é mais interessante uma trazodona do que uma mirtazapina, por exemplo. Que já que a mirtazapina, ela tem esse ganho de peso. A trazodona então, ela tem uma dose bem, bastante larga, que a gente vê que dá para fazer de 50 a 400 miligramas, é, podendo ser titulada a cada 3 a, 3 a 7 dias e preferencialmente uso no período noturno. Na insônia a gente vê que ela tem uma dose recomendada que seja menor, tá? Então não é que é um limite aqui, não é proibido você fazer mais, mas que você vai ter mais benefício até 200. E na depressão você vê que dá para chegar mais longe, tá bom? E ela também é usada para ansiedade. Ela é metabolizada pelo citocromo P450 também. Então, caso você esteja usando, é mesmo caso da bupropiona se você está usando uma droga que inibe esse citocromo, vai aumentar a concentração de trazodona no corpo. Então você tem que ficar de olho na concentração sérica. Não, você não necessariamente vai dosar a concentração sérica, mas você vai ter que ficar de olho. Se você pode estar intoxicando seu paciente por conta da redução do turnover. A vilazodona, então, ela inibe a recaptação da serotonina ela É muito semelhante à vilazodona, é... mas ela é um agonista dos receptores pós-sinápticos e pouca influência na recaptação de nora e dopa. Né? Aqui a gente vê ela agindo é, em mais de um neurotransmissor, ela age aqui no pré-sináptico, mas também age no pós-sináptico. Tá ela vai de 20 a 40 miligramas, começando com 10 antes de dormir, lembrando essa dose de início que é menor, é uma subdose com pouco, pouco ou nenhum efeito terapêutico que deve ser progredida para a dose mínima para a gente poder ter efeito. É, já pode aumentar 20mg já na segunda semana e pode ser tomado com alimentos. Né, eu disse lá que a sertralina é o único inibidor seletivo da recapitação serotonina que tem benefício quando ingerido com alimentos, mas a vilazolona não é um inibidor seletivo da recapitação serotonina. A vilazolona é um modulador de serotonina, tá? então ela pode ser ingerida com alimentos. E vai de 20 a 40 miligramas, sendo 80 uma dose mais extrema, Acho que também pode ser feita é, off-label. É, a gente titula essa dose semanalmente ou mensalmente. E são não são necessários ajustes na insuficiência renal grave. tá E a dose máxima com inibidores fortes dá do citocromo P450 é de 20mg dia. Então metade da dose, se você está usando uma droga que faz essa inibição, segura a mão na dose da vilazodona também, assim como dá para o propiona. E ela dobra, né? Então aqui a gente vê que quando você está usando o um inibidor... Da, do citocromo P450, você vai, ter um, você vai dobrar a quantidade de vilosodona circulante. Então, essa metade da dose vai virar 40 depois que o paciente ingerir, né, quando ele continuar o tratamento, justamente porque acumula. Então vai acabar chegando na dose máxima. A vortioxetina já é também é um outro é, antidepressivo bastante interessante, porque ele age também em múltiplos é, receptores de serotonina, né, em vários subtipos. Então ele é bastante específico. E também aumenta, a gente viu aqui, né? Basicamente todos os moduladores de serotonina, todos os moduladores serotonéticos, eles aumentam bastante a concentração caso o paciente esteja usando um inibidor da do citocromo P4, não um inibidor citocromo P450, mas uma droga que iniba o citocromo, o citocromo P450, né? Então e ela é indicada para um, um paciente que tem alta demanda cognitiva. Porque alguns é, antidepressivos podem causar uma redução da função cognitiva. E a vortioxetina a gente vê que consegue corrigir ou atenuar isso. Então ela é bom para paciente que tem, que tem um trabalho com que exige muito raciocínio o tempo inteiro. E ela é uma, ela é uma droga com poucos efeitos colaterais, bem poucos. Né? Justamente por ela ser tão específica. A gente vê aqui que ela age em. Diversos subtipos de receptores de, de serotonina pós-sinápticos diferentes. Aqui, mais, mais exemplos né, da atuação dela. Então, ela é uma droga bastante específica, que tem poucos efeitos colaterais, justamente para ela ser bastante específica, que é interessante para quem tem alta demanda cognitiva. Então, ela é uma droga bastante moderna, bastante interessante. Vai de 10 a 20 miligramas, começando com 5, e ela é efetiva realmente na dose de 20, que a gente vê mais pronunciado. Então, é o tipo de droga que a gente vai querer que o paciente chegue na dose máxima. Então, a gente vai titulando 5 miligramas semanalmente até atingir a dose de 20 e ele segue com a dose de 20. Não precisa de ajustes, então isso torna ela ainda com uma tolerabilidade ainda maior. Você não precisa ajustar para o paciente com insuficiência renal ou insuficiência hepática. Você vai precisar ajustar para o paciente usando o inibidor do pre 450. Mas um paciente que tem insuficiência renal ou hepática moderada, ele não precisa ajustar. Como eu disse dos metabolizadores lentos, isso aqui já é uma, já é algo inato do indivíduo, né? Ele já nasce metabolizando lentamente. E o mais comum o efeito colateral dela é a náusea. Pode causar também vômito e constipação. Mas com menos colaterais, me... quando comparada a outros antidepressivos. Então, assim, a gente vê que, comparada aos outros, que tem tantos, né, essa daqui até que tem bem pouco. Um exemplo, né, do loxetina é a do loxetina, uma das campeãs aí de e a paroxetina também de colateral. Aqui, um resumo é, da trazodona, da vilazodona e da vortioxetina, com o que eu já falei. E aqui, para ajudar quem está em casa, vocês que estão assistindo, a escolher um antidepressivo, ou pelo menos se situar na hora que o paciente chegar para você usando um. né A ideia aqui dessa aula não é você saber prescrever um antidepressivo, é, já de primeira e sair já canetando é, múltiplas drogas. A ideia não é essa. A ideia é quando você receber um paciente usando, você se situar ali, entender o que está que acontecendo, entender que aquilo ali não é uma droga que se você... É, mexer um pouco é, o paciente vai descompensar na sua frente não é um bicho de sete cabeças quando a gente começa a entender o que está por trás delas né e o que que a gente pode ou não fazer importante não evitar drogas que agem no mesmo receptor né classes diferentes né? se você tem uma droga ali é, dopaminérgica evitar usar outra dopaminérgica dois serotoninérgicos também evitar não sei que você entenda muito bem ali o que está que acontecendo agora por outro lado você tem uma droga serotoninérgica e você quer combinar ela com uma que seja dopaminérgica e noradrenérgica já não tem problema porque são três receptores diferentes mas tem que ficar atento será que está usando será que uma dessas drogas inibe o citocromo P450 né? então a gente tem aqui é, tudo que eu já falei resumindo e um slide se vocês quiserem pausar para poder ler com calma tá e agora a gente também pode se guiar, em vez de pelas indicações pelas contraindicações não assim colaterais o que é que você não quer né ou você receber o paciente, ele tá reclamando de alguma coisa, aí, em vez daquilo de VC dele, pode ser de uma droga que ele tá usando, então vale a pena perguntar. Se você não soubesse disso aqui, se não tivesse assistido, o que que ia acontecer? Você, às vezes, podia complicar algo que é simples. Chega um paciente sem libido, você vai olhar o, o que ele toma, ele toma duloxetina. Pronto. Você. Não, você não vai pensar em testosterona, você não vai pensar em depressão, você vai pensar no efeito colateral da duloxetina, que é o medicamento que mais inibe o desejo sexual. Né? Então a gente vê aqui: o paciente está usando sertralina, começou a usar sertralina recentemente, tem diarreia. Né? Em vez de você pensar necessariamente numa parasitose, por que não tentar suspender a sertralina? Né? Então você tem um aumento do intervalo QT, citalopran, e você recebeu então o seu paciente idoso, cardiopata você sabe que ele é idoso cardiopata e o, o, chegou com uma receita de estalopram, estalopram. Pede um eletro para ele, né? Você não precisa ser cardiologista nem psiquiatra para fazer isso. Paciente com sonolência. É, pra, no caso, né, vai causar sonolência. Trazodona, mirtazapina, agomelatina, floxamina, O ganho de peso ali na na mirtazapina, paroxetina e menos, bem menos pronunciado no estalopram, no estalopram, mas eu coloquei aqui de qualquer maneira síndromes de retirada a gente vê naquelas drogas que têm um metabolismo mais curto, né, com uma vida mais curta. Então a duloxetina, a desvenla, a venla, a paroxetina e a fluvoxamina. Lembrando que esses três aqui são inibidores da recaptação de serotonina e nóre, Os dois últimos inibidores da recaptação de serotonina. E as interações medicamentosas a gente vê que a fluoxetina, a, a fluvoxamina, a paroxetina e a duroxetina, elas acabam inibindo o citocromo, o citocromo P450, né? Esse é um momento importante da aula, porque você, aqui você vai saber que, é, quais são aquelas que você tem que ficar atento quando você for associar algum, anti, algum outro antidepressivo ou alguma outra droga, tá bem? Então, com relação ao citocromo aqui, os inibidores moderados, a gente tem a duloxetina e a bupropiona, e os inibidores potentes são aqueles que eu botei no slide anterior. A ah, essa nefasodona a gente não encontra lá no mercado, ela foi descontinuada por por um hepatotoxicidade, se não me engano. E e as outras já a gente encontra. Então, a gente tem na outra mão aqueles que são afetados pela inibição. Então aqui a gente tem os que inibem do citocromo e aquelas drogas que são afetadas quando você tem um paciente que está inibido. Então a gomelatina, a trazodona, a vilazodona e a vortioxetina. Três moduladores e um é, três moduladores e um atípico. Ah. Então o que, que a gente pode saber? Evita misturar, né? Fica atento. Ou pelo menos na hora de misturar, toma cuidado. Ok? E eu não coloquei slide disso, porque não era o foco da aula, mas é importante falar. Existem também aqueles que estimulam o citocromo. Então aumentam o consumo dessa substância. Então assim, se você... Ou drogas que precisam do metabolismo do citocromo P450 para serem ativadas. E se ele está inibido, ela não vai ativar. Uma droga que é assim é o tamoxifeno. Então, se, você, se tem um paciente que usa tamoxifeno para câncer de mama, e você faz para ele o inibidor do citocromo P450, você aumenta, você diminui a concentração desse tamoxifeno que está funcionando, porque ele precisa ser metabolizado para acontecer, e você tem o paciente que não vai estar tá tendo efetividade tratamento do câncer de mama, né? que é algo bem trágico, bem dramático. Então, assim, ficar de olho nisso. Só jogar no, na internet, você vai ver lá. Existem já uns portais que você consegue ver quais são as interações medicamentosas e minimizar esse efeito. É, não cometer esse tipo de erro grosseiro. E... Bom. Ah, outras drogas também que interagem são os opio... alguns opioides, né? No caso, a codeína, por exemplo, a hidroxicodona, a e o tramal são drogas que precisam ser metabolizadas pelo citocromo P450 para poder estar tá funcionando. Então, se você está inibindo esse citocromo, o que vai acontecer é que a concentração é que essas drogas não, tavam, não, tão, não estarão tendo sua conversão e a analgesia não tá sendo, não vai estar tá sendo feita de forma efetiva, ou você vai precisar de doses maiores delas. Aí é mais interessante para quem está é, dentro do hospital e tem um medicamento, tem um paciente já polimedicado, né? Muito comum usar duloxetina dentro de um hospital. É, para poder controlar a dor crônica, então você está usando uma droga que apresenta ali uma inibição do citocromo, o paciente que está usando tramal, de repente ele começa a sentir dor e você já tem do que suspeitar que esse tramal não está funcionando, talvez por conta do antidepressivo. Então, às vezes vale a pena trocar, de repente escolher uma venlafaxina, uma desvenofaxina que também são usados para dor crônica e não inibem é, o citocromo dessa forma. Então, umas mensagens para casa, para finalizar. Iniciar com a medose, menor dose possível, subdose se necessário, principalmente em pacientes ansiosos e sensíveis às medicações, dose reduzida em doença renal crônica em insuficiência hepática na maioria esmagadora dos antidepressivos, tá? Atentar para interações medicamentosas, como eu falei incansavelmente, e buscar a droga que se adeque ao perfil do seu paciente. Não adianta você fazer um tratamento que ele não consegue seguir. Né? O melhor tratamento não é aquele que. Não tá necessariamente da diretriz, é aquele que o paciente consegue seguir por mais tempo. Né? E é isso aí, ó, falta ainda seis minutos. Deu tempo. Dá tempo para uma Obrigado. pergunta, doutor Ivan Lucas. O doutor Ivan Lucas usou bem o tempo dele, está parecendo até que tá na CPI, né? Ivan, chega um pouquinho para cá, ó, que você está fugindo aí do quadro. Eu queria perguntar para você, estão lembrando, doutor Ivan Lucas, né, aluno do Fellowship, tem contribuído muito com as dúvidas e com os aprendizados queria perguntar isso assim qual foi o seu maior aprendizado sobre essa aula assim porque você não lembro agora você falou no começo da aula você falou para mim antes que essa aula ela veio dessa necessidade né de entender melhor aprofundar mais então qual foi o teu maior surpresa e teu maior aprendizado meu maior aprendizado com essa aula foi com certeza eu entender melhor o paciente que está na minha frente né eu consegui manejar ele melhor porque chega, chegava para mim um paciente que estava usando uma dessas drogas ou que ele e a gente fica assim, ué, o que, é que eu faço, né, diante, diante desse medicamento? Eu mais sempre, segurança, gente, ignoro né? ele, traz, traz muito mais segurança para a prática clínica. E também, depois que você pega um pouco mais de mão, que você domina um pouco mais esse tipo de medicamento, que não é exclusividade do psiquiatra, né? Se você fosse precisar de psiquiatra, só de psiquiatra para poder é, manejar paciente com depressão ou ansiedade, não teria um psiquiatra suficiente, né? Porque é uma doença extremamente. São duas doenças, né, extremamente prevalentes. E. Então, você. Como clínico, né? Ou como nutrólogo, e ou né? Como nutrólogo, poder manejar isso no seu consultório, você fideliza mais paciente, você traz mais valor para o seu paciente, mais valor para sua consulta, porque você tá entendendo melhor ele inteiro, né? Ele não é só um paciente que está emagrecendo tratando a obesidade dele, você também tá tratando a obesidade dele, você tá tratando a ansiedade, a depressão dele, que é comórbido ali, então assim é, traz mais segurança. Traz menos, você se assusta menos ali na, na frente quando você tem um paciente usando uma droga dessa, você consegue trazer mais conforto, qualidade de vida para ele, porque ele vai, você vai estar tá repondo ali um neurotransmissor que ele precisa. Né? Você vai estar tá... tratando ele de uma forma mais, mais completa. Eu acho que agregou bastante, é, tendo em vista que é tão, mas tão prevalente depressão e ansiedade hoje em dia. E outra pergunta muito importante é que muitas vezes, né, no consultório particular, você acha que o paciente precisa de indicação de um psiquiatra, mas ele não está preparado para ouvir aquilo ainda, né? E muitas vezes você fala e o paciente não volta mais, vai procurar outro colega, e muitas vezes você vai usar é, outras maneiras de se aproximar do paciente para depois falar. Então eu queria que você falasse um pouco disso. Assim, uma vez que você sabe bem nutrologia, aprofundou o conhecimento. Como você tem conduzido? Qual o momento que você encaminha esse paciente? Qual o caminho que você se sente hoje confortável para tratar? Bom, é, existe um, um algoritmo né, de escalonamento de antidepressivo para ansiedade, para depressão, que é um, é um tema futuro aí para a gente falar, mas que quando começa a ter associação de muita droga, e aquilo que a gente tem de primeira e segunda linha, ou até terceira linha, não está funcionando. É uma hora que você tem que ter humildade e falar: Não, eu preciso agora do, do psiquiatra porque eu não estou dando conta. Você fez ali um uma estaloprão, uma sertralina, que são inibidores seletivos, de drogas de entrada, de primeira linha. Não funcionou. Você sobe a dose. Não funcionou. Você troca para outro inibidor seletivo. Não funcionou. Você sobe a dose de novo. Troca para um dual uma venlafaxina por exemplo. Troca para um atípico é, sei lá, uma gomelatina, né? Não, não tá funcionando, em vez de você sair associando droga, é melhor encaminhar para psiquiatra, porque ali você já está você começando a entrar num terreno que talvez você não tenha tanta prática clínica assim que o psiquiatra tem, né? O que o psiquiatra vive isso todo dia. Então, assim, eu acho que o momento que você começa a se ver precisando associar droga, eu acho que é o um momento que ideal você, você mandar para psiquiatra ou um paciente que seja muito policomórbido. Da, do ponto de vista psiquiátrico né? você consegue diagnosticar ele como depressão e ansiedade, mas se você ficar na dúvida oh, meu Deus, será que tem um transtorno de personalidade? será que ele tem algum transtorno psicótico? é bom encaminhar para o psiquiatra então lembrando, né? como na nutrologia, a gente precisa entender muito do paciente, precisa entender muito clínica médica, e não é todo mundo que precisa saber de tudo, né? a gente precisa saber os nossos limites a gente precisa saber ajudar o paciente saber também o momento certo de falar as coisas, então Ivan Parabéns pela aula. Acho que é uma ótima revisão, um ótimo ponto de reflexão e sem sombra de dúvida um exemplo, cara. Você é um exemplo aqui para todo mundo, pela sua dedicação, pela sua evolução, né? E Ivan, muito obrigado, gente. Você fez aí já a sua jogada para ser convidado de novo, né? Então já deu certo, já tá convidado para voltar e continuar debatendo com a gente. Tá bom, Ivan? Ó, Guilherme, valeu. Muito, Suas palavras finais muito... aí, pro pessoal, hein? Ah, minhas palavras finais só são agradecimento, assim, ao Guilherme, à equipe dele, à família dele a tudo que, que existe aqui na de Academy que surgiu é, com ele, com todos que o cercam, porque isso agrega muito para a nutrologia no Brasil, mas muito mesmo assim. É, é difícil a gente encontrar uma, um núcleo, né, um centro assim de que a gente possa confiar e que sabe que vai entregar para a gente conhecimento de qualidade, sem vieses, sabe? Sem sem controvérsias e se tiver algo ali que ainda é debatido que ainda tem algum viés, ele vai deixar isso claro a gente, então assim, é um, uma fonte confiável de conhecimento, é uma fonte que acolhe seus alunos é, realmente abraça todo mundo que eu vejo que assim vai até ele buscando conhecimento ele ainda oferece conhecimento ainda dá oportunidade, assim como tá, tá me dando aqui, então assim, eu sou eternamente grato a isso e não, não, não tem como botar em palavras, então é um assim, minutinho final é isso. Então é isso, gente. Quem quiser saber mais sobre o Fellows, a hora está chegando, hein? Em janeiro a gente vai abrir as inscrições. Vai ter muita oportunidade aí, mas o tempo. É... O tempo não, né? As vagas são limitadas, tá bom? Então, quem quiser saber mais sobre isso, pode mandar. Fala o seu Instagram aí o pessoal mandar pergunta para você, Ivan. Ah, Fala. meu Instagram é dr.ivanlucas. Então a gente vai mandar nos comentários aí. Tá bom, gente? Um beijo, boa noite, até semana que vem.